E agora se segurem que essa session vai ser na veia, galera! Bom, agora vamos deixar rolar solto, né, Daniel? Olha lá, Badeco, vai começar com uma linha do Christian Rossoli. Dropou de stall e aéreo de back magic. Aéreo de back e um one-footed. Muito alto. E outro aéreo de back. E um airwalk. DNA. E outro Mura. E um aéreo voltando de fake, olha só. Essa um, é muito... um 360 voltando de stall, nossa. E um Madonna. E agora um body jar caindo de tail, olha só. É para o tempo que ele fez, não é de ele arruma tanto fôlego assim. Nossa, o cara não para de andar na rampa, olha só. Um grind, nossa, ele errou a manobra mais fácil. Não, tá esquentando, tá esquentando. Mas vamos ver no replay o que acontece exatamente. É um aéreo tirando o pé e estica muito pra baixo. Ele dá um aéreo e volta de costas sem virar o skate. Ele está andando de costas, olha só. Que emenda um 360 voltando de axel stall. Uma manobra bem complicada. Esse é o Steve Stannum. Negão tá solto hoje. Nossa senhora. Bom lazy back. E um tail slide de back. Que emenda no axel stall. E agora vem aéreo, hein? Olha lá. Aéreo de back. E outro aéreo, o negão tá procurando altura, olha lá. Aéreo de back mais alto. E mais alto ainda, voando na altura da cara. Tentou, hein? Nossa. O negão não tá satisfeito. Olha só que vem mais coisa aí. Invert. E um rock and roll into fake. Um fake hang up. Tá bom por hoje. Essa merece. Olha lá o Mickey Alba. Aéreo de back. Aéreo de back. Subindo alto. Um Mure. E um Aleyup. Muito bonito esse Aleyup. E um Mure Aleyup. Opa, errou. Ele desceu a rampa correndo. É uma rampa muito pequena. Vamos ver em câmera lenta o Mickey Alba. Um aéreo alto de back. Aleyup. Jim Gray. Jim Gray começa uma linha com stall e já dá um aéreo de front. Logo após um invert. E um tuck leg handplant. Nossa, a sessão está esquentando, olha só. Andrew handplant de um Jim Gray parando num braço só. Rock and roll. Ele para de stall e vai ver mais coisa aí, olha só. Aéreo de back. E outro mirror. Opa! Vem mais que a galera gosta. A galera gosta. Olha só o Magnus, ele começa a linha brincando, olha só, um grind, manobras de bola, um stall, mas acho que tem coisa aí, Badeco, olha só, olha o aéreo do homem, olha só, e mais alto, e o cara vai voar, olha só, Badeco, olha o câmera viajando, e aéreo, né? Olha só, o cara não para de voar, mas tá que é isso, Badeco, olha só, o que é, o meu passarinho frontside, linha, né? E um alley-oop, ele não para de voar não, Badeco? Pô, eu não sabia que ele era assim. Um aéreo de front. Ah, parou. Um invert. Vamos dar um tempo. E um aéreo sem segurar o skate. Um backside ollie. Um rock slide to fake. Um gay twist, olha só. Nossa. E um unit. Ah, dá um tempo. Assim também já é demais.